Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Chegou finalmente o dia que eu vou pegar o meu voo. Eu tô indo pro aeroporto agora, eu tô um pouco nervoso. Eu tô usando duas máscaras, então provavelmente minha voz tá um pouco baixa e eu tô tremendo. Não sei se é de nervoso, não sei se é de frio. Mas é isso aí, meu Uber tá chegando e vamos lá. Acabei de chegar aqui no aeroporto com a minha mala minúscula, que eu passei um mês na Alemanha, mas tá tudo sob controle, deu tudo certo. Agora eu vou achar o meu check-in e é isso. Olha a quantidade de gente que tem na fila. Tem na fila. É que o check-in ainda não abriu, né? Vai abrir daqui a 10 minutos. Mas tudo sob controle, galera antecipada. E é bom que eu espero aqui também, né? Gente, deu tudo certo. Eu fiz o check-in, passei na security check. Tive que explicar tudo o que aconteceu, né? Porque, enfim, mas no final eu entrei, eu passei e eu descobri que eu tenho business class. A minha agência é muito boa. Obrigado, agência. Enfim, e aí agora eu tô aqui no lounge do business class e eu tô muito chocado, fingindo muito costume. Tô achando tudo muito chique. Vou tentar mostrar pra vocês, mas eu tô com um pouco de vergonha. Mas enfim, life que follow. Primeiro vou fazer um tour geralzão assim, com umas poltronas chiques, uns quadros. Nossa, muito chique. Essa poltrona é muito confortável, sério. Aí bem lá, a gente pega comida. E ali do lado tem um negócio de pegar bebida. Depois eu vou lá. Porque eu tô aqui descansando um pouco. E é sobre isso. Gente, até o banheiro é chique, tem chuveiro, banheirão. Eu amei que tem chuveiro. Se eu soubesse, eu ia vir só pra tomar banho. Aquelas. Vamos ver como é que é o banheiro. Banheiro é de boa. Tem um material de construção. Vamos ver se a privada é chique. É um tronão. Gostei. Eu nem preciso ir no banheiro, só vim aqui pra mostrar mesmo. Ó, gostei das cores, inclusive. Se não tivesse essa decoração moderna e inusitada, acho que ficaria mais bonito. E é sobre isso. Secar a mão com cromoterapia e tropão. É ali que eu falei que tem as bebidas, tem vinho e tem gente atrás de mim aqui com vergonha. E é sobre isso. Vou sentar lá na minha cadeira, assistir um Netflix e esperar a hora do voo. Já tô aqui servido. Eu peguei um sanduíche de queijo, tomate, alface, um copinho de água, né? Enfim, e do outro lado a gente tem o quê? Minha TV. Tô assistindo aí uns podcasts. Eu tava vendo o Zack Cody Gêmeos em Ação. Peraí. Não sei se sou só eu ou vocês também, aquelas. Eu amo assistir, tipo, série antiga, assim, da época da Disney. Que eu voltava do colégio e eu, tipo, corria pra TV pra assistir Zapping Zone. Assistia, tipo, Hannah Montana, Zack Cody Gêmeos em Ação, Zack Cody Gêmeos a Bordo. Nossa, tinha todas as séries, era muito bom. E aí eu amo ficar revivendo esses momentos, enfim. É muito engraçado. É bom pra dormir. Gente, eu já entrei no avião. Eu não gravei as outras partes porque foi um pouco tumultuado. Mas nossa, tô muito aliviado. E vou mostrar aqui a poltrona pra vocês. Primeiro começando por aqui, né? Que achei bem bonito e etc. E é muito chique. Eu tô com um pouco de vergonha. Eu amo esse espaço, eu queria ter esse espaço sempre que eu viajasse, né? Mas enfim, aí temos uma TV gigante, aqui eles já deixaram água, comida, mais água. Aqui tem os controles, né, da TV e etc. O controle da poltrona, que dá pra deitar, virar cama, modo noturno. Nossa, eu amei, vou dormir a viagem toda, ou não, né? E aqui tem a mesinha. E é sobre isso. Nós que voa, time. Let's que bora. Bora. Aqui é uma área grande. Eu gostei que, tipo, só essa cadeira. Embolei todo, mas eu gostei que, tipo, é só essa cadeira. Tipo, não tem ninguém do meu lado, só na frente e atrás. Isso me deixa um pouco mais à vontade pra gravar e tudo mais. E é isso. Bora voar. Vou fazer um leve desabafo. Eu decidi vir com duas máscaras, mas eu não recomendo.
Não recomendo. Sabe quando tu sente a tua orelha aqui atrás, assim, puxar ardido, tipo, que tá assado? Tô sentindo muito isso. Eu acho que as duas cordinhas das duas máscaras estão se confrontando e entregando tudo pra minha orelha. Então, certeza que quando eu chegar lá, vai estar tudo descascado. Enfim, né? Sem dar muitos detalhes. Deixa eu fazer uma tour aqui nas comidas que eles já deixaram. Tem iogurte, que parece ser muito bom. Eu amo esse maracujá. Um pêssego. Ah, perfeitinho. Banana, pão, mais pão. Ah, pão com queijo. E umas geleia. O que é isso? Manteiga, manteiga. Isso aqui é o quê? Ah, barrinha de chocolate. Vou botar tudo na minha bolsa. Quando eu chegar na quarentena, vou comer tudo. Aqui tem mais coisa do KitKat. Perdão. Aqui parece ser o quê? Uma batata? Do nada, né? Tudo doce, do nada uma batata. Um pedaço de bolo, mais pão. E é sobre isso, né? A gente começa a encher a barriga agora. Mas se vai ter comida depois, ou isso aqui é a comida do voo todo, eu não sei. Olha lá pra fora. Tá chique, né? O céu tá meio fechado. Mas não tá chovendo. Enfim, o aeroporto aqui é muito grande. Eu tô meio traumatizado, né? Perdão. Eu tô meio traumatizado, né? Depois desse rolê todo. Mas enfim, tô aqui agora e tá tudo certo. E eu tirei a segunda máscara mesmo, porque não tava aguentando. Gente, foram mais de 10 horas de viagem. 10 horas de viagem. Mais. E a TV não estava funcionando. Dá pra acreditar. A televisão não estava funcionando. Não tinha filme. Não dava pra assistir nada. E eu não tinha baixado nada no Netflix. Nada. E eu não consigo dormir em voo. Não consigo dormir. Ainda bem que eu tinha um livro que eu já tinha lido. Mas eu li ele de novo, eu li o livro inteiro durante o voo, dá pra acreditar? Não, né? Também não. Mas enfim, pelo menos as pernas estavam esticadas, tinha comida boa aqui, tá tudo sob controle. Cheguei, e é isso aí. Finalmente eu cheguei no hotel, a gente pousou aqui, era tipo 6 da manhã, e... eu cheguei no hotel agora, que é tipo quase meio-dia, porque tem que fazer muita coisa, muito processo. Não consegui gravar, que também nem podia. Mas teve que fazer PCR, teve que preencher um monte de documento, teve que esperar, pegar ônibus, ir pro hotel, que era super longe também. Enfim, cheguei aqui no hotel, vou fazer um vídeo também só do dia da quarentena aí, mostrando o hotel, mostrando os nada que eu vou fazer por aqui. E é tudo... e é isso, é sobre isso. Olha ali a minha vista, só um spoiler, muito bonita, montanhas. E agora eu vou o quê? Tomar banho, dormir, que eu tô com essa cara inchada, que eu não dormi nada no voo. E é isso, cheguei na China, deu tudo certo, meu Deus, tô muito feliz. E é isso, muito obrigado, deixa seu like, comenta, segue a gente aqui no YouTube, que bora fazer vídeo. E é sobre isso, beijos, até o próximo vídeo, tchau.